Olá, meus web espectadores, começando mais um vídeo aqui do canal. E nesse vídeo, pessoal, vamos para mais um gameplay aí, que é o Windmill Way. Vamos achar aí todas as moedas. Já temos ali a moeda 2 e a moeda 4, que eu consegui quando eu fiz a primeira vez, né? Agora a gente vai pegar aí todas elas, beleza? Então vamos lá, vamos ver o que tem aqui para trás. Algumas penas. Ah, tem alguma coisa ali também, mas acho que não vai precisar de ajudar, não. Então, a primeira ela tá bem próxima aqui. Aqui, foi justamente que a gente não pegou. A 2 já tá ali, mas vou mostrar pra vocês onde encontrar do mesmo jeito, tá? Então não se preocupem. Se quiserem encontrar, se estiver precisando. Bom, lá em cima não tem nada. Esse inimigozinho aqui, ele é perigoso, hein? Ele vem em cima da gente. A outra tá aqui. Se vocês empurrarem aqui, ó, a roda já vai aparecer aí, ó. Essa é a 2, então. Beleza, vamos à procura da próxima agora. Se eu não me engano, a outra tá aqui. Eita, nós. Acho que aqui tem só pena. Ué, por que não vai? Agora. Ah, não, achei que. É. Eu achei que tava aqui. Aqui é só apenas. Apenas pena. Não conseguimos pegar lá ainda. Bom, continuando a jornada. Aquele inimigo que é um pouco perigoso. Vou ver se eu dou um fim nele aqui. É, ou ele dá um fim em mim. Um dos dois. Acho que agora não vem mais. Beleza. Não, não tem mais nada. Ah, a outra tá aqui, agora lembrei. Aí. Terceira, que é justamente a que tava faltando. Agora a gente já pode ir. Eu não vou me perder muito tempo pegando as penas. Umas caixas aqui, só que eu acho que dá pra gente descer por aqui para pegá-las. Essa fase ela é um pouquinho difícil. E já era. Ui! Rapaz, quase fomos para a fita. Esperar um pouquinho aqui, né? Pra... Bom, ali dá pra gente ir por baixo, né? Eu acho que tem alguma coisa aqui, será? Acho que a gente vai por baixo ali, porque... Oh.
Nossa, subi sem querer aqui, cara. Aê. Então essa foi a quarta. Se a gente não morre aqui, porque aqui é, essa parte é difícil. Ah não, nessa parte não, é outra parte que é difícil. Ah, aqui tem outro enchedorzinho de saco aqui também. Ele é rápido pra caramba, hein? Nem rodando eu consigo conseguir escapar dele. Tem algumas coisas ali em cima. Agora eu não sei se é aqui que a gente... Faltou um, rapaz. Agora eu não sei se esse aqui que era a moeda. Tomara que não seja, senão... Não sei por que eu tô segurando isso aqui. Só pra me estorvar. A parte mais difícil do game é essa daqui. Quer dizer, do game não, né? Da fase. Tô viajando aqui já. Parte de cima. Mirar bem. Ah, rapaz, é bom que o inimigo eles matam um ao outro. É difícil ver jogo assim que acontece isso, hein? Deixa eu ver se consigo pular lá em cima. Não, acho que não vai dar. Ah não, acho que não alcança. Bom, esse aqui tá lá no final. Agora o que a gente tem que fazer? Que a gente tem que matar esse bicho aqui. Pulou pra cá, jogou nele. Garoto, velho. Agora eu uso como trampolim. Vou lá e pego a moeda. Isso aí, 5 moedas. Rapaz do céu. E é isso aí, galera.